E aí pessoal, eu sou o chefe e hoje vamos jogar no pub de Hearthstone. Hoje liberou aqui a taverna, né? Cheguei tarde da faculdade hoje, né? Nem sei qual que é a pegada. Velho front. Chega de se esconder atrás dos seus lacaios, protege-os. Essa contenda seu herói tem que provocar. O cara bate e o herói que tem provocar, se eu tiver dois provo se eu criar um provocar, ele não apanha, será? Bom, se eu proteger meus bichinhos, tenho duas opções. Ou eu faço Hunter, que eu bato sempre na cara, eu faço Mage, que eu posso fazer Freeze Mage, né? Que eu não preciso, não morro. Tô correndo também, eu consigo recuperar toda a minha vida. Boa opção. Eu vou com o Hunter pra gente tentar matar rápido já, né? Primeiro a gente vai de Hunter, depois a gente tenta uma coisa mais complexa. Beleza? Deixa eu criar o deck aqui. Vamos lá ver. Druida? Por que druida? Tenho que proteger a natureza. Que a caçada comece. Isso aí deve ter alguma treta. Eu vou deixar isso aqui porque eu não tô a fim de levar alguma coisa grande. Tem que fazer alguma coisa com ela, né? Vamos ver qual que é a treta do druida. Ah, tem um armor ainda. Bem jogado. Vamos ver como esse site chama. Vamos ver, um de druida, tem umas cartas doidas aí. A gente vai explicando durante. Malfurion contra Uther. Lutarei com honra. Tenho que proteger a natureza. Esse aqui é bom quanto você tem bichos na mesa, né? Mas eu não consigo deixar nunca bichos na mesa. É, Paladino. Se tiver consagração, mas enquanto isso eu já consigo deixar esses três tudo na mesa. Só que eu vou usar as três cartas. Vamos ver se a gente consegue fazer essa carta crescer, né? Só que sempre ele tem resposta, né? Não sei tão surge essas coisas. Isso é interessante pra gente. Tivesse vindo uma carta de 2 de custo agora. Tipo outro desse. Mas a gente vai ter que dar dano até. Enquanto a gente tem, né? Não posso perder a chance de usar isso não. Vou dar no meu turno, vai ficar 5, então vai ficar 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pela vida selvagem. Meu, ele não colocou nem o bichinho aqui.
cometa ele dá consagração no próximo, né? Não sei se eu coloco esse aqui não. E dá mais dois, mas vou colocar esse aqui mesmo. Só se eu tiver outra consagração, aí beleza, mas aí eu coloco esse aqui depois. Ah, isso aqui é muito lento. Bom, agora é um cheque. Se tiver outra consagração, aí ferrou, né, meu? Eu ficava perdendo o jogo às vezes. Eu não tenho nada na mão, tenho que ficar dependendo de um top deck, que eu sei que... Outra consagração ia me ferrar aqui agora. Vamos abrir aqui o nosso pacotinho. Com muito esforço a gente chega a ganhar. Bom, agora tem que vir uma pelo menos uma épica, né? Nunca vi nada nessa taverna. E claro que nada, né? Deus, mas eu já tenho todas. Bom, agora vou fazer um deck legal de se jogar, né? Opa, né? Aqui não. Já fez druida, vamos fazer um de mage. Mage parece ser legal, hein? Fica esse aqui com Mal'Ganis. Ó, tem várias cartas que estão fazendo esquemas legais. Esse aqui, não sei se dá pra fazer alguma coisinha. Esse aqui dá pra fazer aquele esquema de... aquele mech lá que bate um monte de vez, Fúria dos Ventos e tudo mais. Esse aqui tem uns buffs loucos também, que dá pra fazer pra bater rápido. Ou, não sei se dá pra fazer Mil Rogue. Esse aqui eu não sei o que daria pra fazer. Não tem muito o que fazer com o Paladino. O segredo não sei se ajudaria muito. Que ele não mataria as criaturas, né? Então não sei se daria certo. Caçador é mais ataque na face mesmo. Druid deve fazer os combos loucos. Esse aqui com os do Mal'Ganis, que daria pra fazer alguma coisinha também. E Mage dá pra fazer. Priest dá pra fazer esquema de dobra-dobra, né? Eu acho. Dá pra fazer. E Mage dá pra fazer. Freeze Mage. Mistura com o tempo Mage. Será que com Thunders? Thunders acho que dá. Vou tentar isso aqui, ver como que. Como que sai, né? Proteger a natureza. Foi você que pediu. Acho que eu vou... Não. E deixar aquela de... De comprar a carta, não, acho que não. Já vem treta. Ah, não sei, meu Deus.
quinta carta que ele colocar. Vai comprar a cartinha ali. Oxi. Entendi. Será que ele achou que dá pra matar? Oxi. Ele fez, né? Bom, tiro 4, 5, 6. Vamos bater nesse cara aí, né? Por mim tá tranquilo, tá favorável. Os cards custam 5. Tem que colocar um 7, que eu coloco duas cards, né? Aproveitar o dano dessa. Esse bichinho aqui, né? Aqui a gente vai ter que congelar já, porque eu tenho bastante dano e eu não quero levar o combo na cara, né? De besta. Já congela? Já coloca ela. Agora, se eles não matar esses bichos, eu ganho. Tipo, qual matar agora? Né? Seis, onze, doze, treze. Que dá vontade de arriscar. Acertar um na cara, né? Agora sim, vai ter dois na cara, né? Mas aí agora tá com a bola de fogo. Se ele mesmo colocar a armadura, ele vai perder, né? Eu me rendo. Então eu não entendi, eu acho que ele não sabia como que era a taverna, que ele tentou matar nosso bichinho lá, a nossa moreia de mano. Mas o Mage é legal, dá pra vocês entenderem como é que funciona. Só acho que o Tones é muito lento pra te deixar. Eu ia colocar Lextras e ia ser pior ainda, né? É mais fácil fazer um tempo Mage mesmo, só com essa carta aqui que é muito boa, que aí o cara vai ter que matar ela ou silenciar, porque senão vai ficar batendo no seu herói. Putz, o Druida eu apaguei e nem expliquei, né? Mas o Druida era ter vários bichos na mesa para você poder fazer o combo lá para matar o cara. E tinha umas cartas grandes que você colocava. Deixa eu tentar explicar. Vou te explicar o Mage primeiro, vai. É um Tempo Mage, que é tipo magias. Magias que fazem com, ajudar no tempo, né? Tipo assim, tem cartas pequenas, então você consegue encaixar várias cartas, que nem você colocar a Mulher de Mana. E o Mr. Arcano, sei lá, que é com carta pouco custo. Aí já ajuda também pro nosso Ardilante. A menininha aqui ajuda a controlar o tempo das cartas de você colocar esse aqui custou 1, esse aqui custou 0. Então você consegue usar várias cartas. Aí compra de carta pra você ficar assim rápido, né? Já que as cartas são de pouco custo. E o nosso Freeze Mage, né? Que seria porque tem um bloco de gelo que faz você segurar. Tem a barreira de gelo também, que ajuda a proteger, que são 8 de dano. E aí, como é magia os dois, esse cara aqui também influencia, né? E todas as magias influenciam no Thunders. E congelar as cartas e jogar a goreira é coisa de Freeze Mage. Então, uma mistura entre os dois. Só não sei se o Thunders é um bom aqui, porque ele é muito lento. Tem que colocar ele na próxima,
fazer algumas tretas aqui com as magias. Ou com a menininha aqui, se fazer alguma treta. Né? Mas isso aí. Deu pra fazer uma coisinha. É bom deixar a borda do cara congelada. Ainda mais druida que ia fazer combo, né? Mas vamos voltar aqui no druida. Deixa eu excluir aqui de mage. O do druida era o seguinte. Tinha essas cartas aqui, que é a raiz vivas, pra colocar pra todo mundo. Pra ficar a gente na mesa. Ou você usar pra matar alguma criatura, né? Isso aqui é pra também matar a criatura. A aspirante é mais pra você já subir o sua mana. E já que o cara não consegue matar eficientemente, você consegue subir sua mana. Esse aqui dava mais um pra todo mundo. Rugido, né? Que aí rugido, se tiver vários bichos na mesa, consegue bater. Essa druida da chama é bom que ela custa só 3 de mana e consegue ficar 5/2. Então o cara vai ter que usar alguma coisa pra tentar matar. E se o cara não tiver alguma forma de matar ela, meu, você vai bater 5 no turno 3, né? Depende do turno 1, se você tiver com avivar. Aí, uma beleza. Essa marca da natureza aqui é boa, que custa de 4 de ataque. Mas como o cara não consegue matar sua carta, você consegue colocar em umas cartas baixas e consegue bater mais 4 no cara, né? Então é bom essa aqui. Eu não coloquei a patada, mas a batata é boa para te retirar, se puder. Silenciar, como tem várias cartas que o cara pensa assim, ele não vai conseguir matar, mas você pode silenciar a carta, né? Que nem com essa carta aqui, ou com essa carta aqui, eu poderia silenciar e o cara perder seu 4 de ataque, né? Então, às vezes é bom. Esse cara aqui é bom também, que aí você coloca, além de ser 4 de custo, ele tem 5 de ataque e você ganha mais 2 de ataque para bater. Essa carta aqui é boa. Vale a pena. Aí essa carta aqui, ela é lenta porque ela é 7 de custo, só que você consegue colocar 5 de ataque, então ela é uma carta resistente que tem 5 de defesa, então o cara ia ter que usar uma carta forte, uma bola de fogo, sei lá, um fogo estelar para matar ela, ou alguma forma de silenciar ela, e aí mesmo assim ia ficar 5-5, mas se não conseguir silenciar, ia ficar com 10 de ataque na mesa, então é bom. E combo, tinha só 2, 4, 6 de dano. Chega no turno 9, acho que é muito turno pra você conseguir fazer ela. Aí tem umas cartinhas boas aqui, que nem o Dom Leproso, não sei se é muito bom, porque só se você fizer. Não dá pra você fazer troca também com ele, então só se o cara conseguir matar ela de alguma forma. Se você usar muito poder heróico, dá pra você usar esse aqui, né? Que receba vários poderes de ataque. Que mais que daqui é bom? Esse aqui, o agoureiro, é bom pra você se coloca aí quando você perder o controle da board, né? O cara vai ter que usar alguma coisa pra matar ela. Essa Fúria dos Ventos aqui, se você não for jogar contra a Mage, ela é muito boa, que aí você coloca ela, dá pra fazer combo com algumas cartas suas aqui, que nem o seu Marca da Natureza. O cara fica com... ele bate 8 esse bicho aqui, né? O Foco Drago Jovem. Então é bom também, que ele tem... tem Fúria dos Ventos, né? E um de custo, se você não pode estar jogando contra a Mage, você consegue bater bastante se o cara não conseguir matar ela, né? Aí tem esse aqui, tem a Lava Sardina Abusiva se eu quiser usar para buffar essas cartas, não sei se é bom. Silenciar é bom. Essa carta, o Cientista Louco, com Mage com Hunter, não é muito boa porque você vai ter que... não tem como você matar essa carta. Então tem que tomar cuidado com isso. Que você coloca a carta, tem um efeito bom de último suspiro. Só que você não tem como matar ela, então... não tem como você suicidar a carta e não tem como ele bater nela. Só se ele jogar com uma magia. Aí não vale a pena, né? Ele vai deixar ela lá. Essa carta aqui não sei se é muito boa porque... é boa que você coloca várias cartas na mesa, mas... sei lá, meio lentinha. Aqui coloca duas cartas. Aí que eu vi, ó, eu testei essa carta aqui, é boa. Vocês viram que ficou 6/1. E o cara não tinha resposta pra ela, meu. Tentando no turno 4, não sei, eu acho que foi turno 4 que ele matou, sei lá. Não tinha resposta, ficou 6, eu digo, de ataque. Então, se o cara não tem resposta, ela vai crescendo, né? Cresce em um turno, no seu turno, no turno do cara. Então, tem que pensar pra ver se a carta é boa. Eu coloquei e gostei. Aí tem várias cartinhas aqui, deixa eu ver o que mais tem de bom. Essa carta aqui eu não testei, mas pode ser interessante, que o seu expirar
Ela ganha Fúria dos Ventos no turno que você usar, então bate 6. E depende da carta que você colocar nela, pode bater mais, né? É de se pensar. Aí tem o Golem Arcano. Tem outra carta de 3 também, ó. Essa carta aqui é interessante. Se você tiver. Se você coloca, tipo, bloco de gelo, aí você coloca essa carta. Até chegar no turno de bloco de gelo, você vai curando 4 cada turno. E o cara não vai conseguir matar ela, então. Só se silenciar, né? Ou matar ela de alguma forma, sei lá, com magia. É interessante essa carta. Aí tem essa carta aqui também, ó. Raiva de Gelo. Que é 3 de custo e tem 5 de ataque mesmo. Então é bom pra caramba. Aí essa carta aqui, como vai ter várias cartas do cara também, você pode puxar uma pra você, mas é meio lenta também. E é isso aí. Que de 5 aqui de custo tem o Leeroy, que é bom, que é 6. Só que coloca 2 pro cara, mas aí já dá investida. Aí tem o Repugnance também, que é bom, que às vezes o cara não pode usar alguma coisa. O Manipulador, que você pode copiar a carta. E o Robô de Cura, que você cura você, se, às vezes você precisar, né? Cura 8, às vezes ajuda. Se você tá precisando de alguma carta, você joga ela. Certo? Mas as suas cartinhas que eu joguei de druida. Opa! Joga nada pra fazer isso. Daqui dá conta, hein, né? Com de cara. Mas espero que tenham gostado. Não é difícil, mas também não é fácil. Então é mediano esse aqui. Porque você tem que tomar cuidado que se o cara tem as cartas certas, tipo de retirar as suas ou colocar as cartas certas, aí ferrou. Então vai que encaixa as cartas agressivas primeiro para conseguir ganhar. Eu não testei, eu nem joguei contra decks controle, porque eu acho que não vai ter. Pode ser que tenha mil rogue, não sei se dá pra fazer. Porque o cara não vai conseguir tirar as cartas suas da mesa. Não sei se dá pra fazer um mil rogue. E dá pra fazer um Freeze Mage mais ou menos, não dá pra esperar até o Telestrada pra você fazer alguma coisa. Dá pra fazer um Freeze no sentido de você congelar a board do cara e você ficar batendo que nem eu fiz, né? Mas dá pra dar umas ideias doidos aí para fazer alguma coisa. E aquela carta de Mage é muito boa, aquela que deixa o seu carinha com uma armadura que só toma 1 de dano, e o cara tem que fazer alguma coisa contra ela. E às vezes o cara não tem resposta e vai ter que ficar batendo 1 de dano até ter uma resposta. Certo? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o curtir no vídeo para ajudar na divulgação. E se inscreva no canal que toda semana tem vídeo novo para vocês, certo? Bom, é isso aí e até a próxima.